Aqui é o Gustavo Dias, professor de química. Hoje nós vamos terminar essa parte introdutória de eletrólise, tá? Chama-se eletrólise aquosa. Nós já vimos dois vídeos. O primeiro vídeo foi a introdução detalhada de eletrólise, onde eu dei todo o conceito básico para você, para você ficar fera na ígnea e agora você terminar com a aquosa. E nós vamos ter mais um vídeo que é de é, estequiometria na eletroquímica, ou seja, cálculos estequiométricos, que não é fácil, também está longe de ser difícil. Se você entender estequiometria bacana, você vai entender a, a estequiometria na eletrólise e na pilha. Tá ok? Então, vamos lá, pessoal. Pessoal, eletrólise aquosa, o problema já fala, é a eletrólise que eu vou fazer em meio de água. Na não tinha água, né? A gente pegou o sólido, né? O cloreto de sódio, aliás, pegou o cloreto de sódio, derreteu ele a 810 graus Celsius, ou seja, ele sofreu um processo de fusão, do sólido transformou para líquido, separando os íons que ele naturalmente tem por ser substância iônica. Separou os íons, beleza? Fizemos as reações e a gente viu que produziu o gás cloro e o metal sódio. Tá? Só que agora, pessoal, nós vamos ter a água também. Antes, quando eu coloco ele em água, já sabe, né? Ele vai separar em Na, aí eu vou chamar aqui aquoso, agora. Lá na ígnea líquida, que é aquoso, porque está em meio de água. E o cloro, então cloro menos aquoso. Aí lembra, que forma metais e aqui forma gás, ok? Vamos fazer isso aqui, ó. Então fica Na, mais e ele vai formar o quê? Ele vai formar um metal. E como que ele forma metal? Como que esse mais um vai para, vai para o mais zero? Aliás, desculpa, o mais um vai para o zero. É ganhando elétrons. Porque se ele tem mais um, se ele ganha um elétron, ele fica zero. Então vou colocar aqui, ó. Mais um elétron. Então tá aqui, bonitinho. E sofrendo uma reação de que? de redução. Mas agora não interessa muito para gente. Agora o cloro, olha aqui, ele vai formar gás cloro. Como que ele forma gás cloro? Para ir de menos um para zero ele tem que perder esse elétron. Então ele vai perder esse elétron. Então eu vou colocar aqui bonitinho. Aqui formou o um metal sólido, né? E aqui formou o meu gás bonitinho. Né? balanceando a equação, aqui tem um 2, então aqui eu também tenho T2. Como eu tenho duas cargas agora, coloco duas também. Pronto, aí a gente passava aqui, somava, bonitinho, dava a reação global. Só que agora, pessoal, nós estamos em meio de água. O que, que a água nos fornece para nós, pessoal? A autoionização dela, ou seja, a água naturalmente ela forma H e OH naturalmente ela faz isso. Né? Tanto é que o conceito de equilíbrio iônico está em cima do, do, da autorização da água. Né? pH, pOH, aquela coisa toda. Então significa que o H ele vai reagir também e o OH- também vai reagir. Então olha aqui, o H ele vai formar o quê? Pessoal, o H não tem como formar metal hidrogênio, que não existe, né? Existe gás hidrogênio. Então ele vai formar o que? O gás hidrogênio. Para ele fazer isso, para mais um para zero, ele tem que receber o que? O elétron. Professor, mas espera aí. Lá na introdução detalhada, lá na hidrologia, você falou que a primeira parte positiva forma metais e a segunda parte negativa forma gás. Então mudou agora? Não, pessoal, não mudou. Essa parte positiva, ela forma metais. Porque é da família 1A, 2A e 3A, que é as famílias lá dos metais, metais alcalinos, metais alcalinos terrosos, dos elementos de transição. Aí você olha, mas por que, que o hidrogênio forma gás? Porque, na verdade, pessoal, o hidrogênio ele só está na família 1A, só que ele não pertence à família 1A. Na verdade, ele tem característica de família 7A. Junto com o cloro, que é a família 7A, junto do flúor. Por quê? Porque o hidrogênio ele tem um elétron ele estabiliza com recebendo um elétron. Ou seja, o cloro, ele tem 7, ele recebe um ficando 8 estável. O flúor também recebe um, e o hidrogênio também recebe um. Então ele tem características da família 7A, que é dos halogênios. Então por isso que o hidrogênio, por ser da família 7A, naturalmente ele forma gases junto com os da família 7A. Agora, por que colocou o hidrogênio lá na família 1A, se ele não está na família 1A? Pesquisa aí, tá? Mas é mais por questão de ordem, de estética e também por ordem crescente de número atômico, porque a, a tabela periódica é disposta dessa maneira. Mas o hidrogênio, na verdade, não tem família. Ele tem características da família 7A, só que ele não tem família, não chore, tá? Tadinho dele, não tem família, fazer o quê? Né? Ele é órfão. Mas, mas vamos pra cá, pessoal. Formei aqui, tem que balancear, nunca pode esquecer disso. Aqui é 2, então aqui também tem que ser 2. Eu tenho duas cargas, então eu também tem que ter duas cargas. Então eu vou aqui e vou balancear bonitinho tá aí o meu gás hidrogênio. Então formou o meu gás. E o OH-, pessoal? O OH-, ele também vai reagir. Por isso, por isso. Que muita gente tem muita dificuldade de eletrólise aquosa. Aí né, você consegue, um aluno que estuda, ele consegue fazer daqui um ano ela. Daqui dois anos ele ainda dá uma lambidinha. Agora a aquosa é ruim, porque até agora tudo, tudo faz um sentido lógico. Ou H-, OH infelizmente não é. Porque quando foram estudar, viu que ele produzia, além do gás, oxigênio, né, porque os negativos formam gás, mas ele também formava a água. Né? Ele, ele, ele fazia reações e fazia a água produzia água né? como perdendo elétrons se ele está negativo para ir para o zero então quer dizer que ele tem que perder esse negativo então eu vou colocar aqui ó, mais elétrons tá aí olha o tamanho dessa reação isso confunde confunde parece lógico não não parece lógico né lógico seria só o O2 mais o H2, por exemplo, né? Isso seria lógico, mas na verdade não é isso que acontece. Forma o oxigênio, porque ele é mais estável, e forma a água, que ela é naturalmente estável. tá? Tem que balancear, né? Por quê? Aqui eu tenho dois hidrogênios, aqui eu só tenho um. Então eu venho aqui multiplico por dois. Eu tenho dois oxigênios, aqui eu tenho um, e aqui eu tenho dois. Então, dois mais um, três. Como eu já balancei aqui. O que, que eu posso fazer? Eu posso multiplicar por 1,5. 1,5 vezes 2 dá 1. Então, 1 mais 1, 2. 2, belezinha. Só que agora eu tenho quantos elétrons? Quantas cargas negativas? 2. E aqui tem 1, então eu multiplico por 2. Pessoal, então fizemos aí, bonitinho. Seguiu aquela ordem. Os positivos sofrem redução, os positivos sofrem redução. Então, vamos colocar aqui: os positivos sofrem redução, tá? Agora, e os negativos sofrem o que? A oxidação, como a gente viu aqui, né? Pessoal, agora, o que que a gente espera? Tem dois eletrodos. Esse aqui é o negativo, esse aqui é o positivo. Por que, que ele é negativo? Porque eu liguei no gerador negativo. Peguei uma bateria, por exemplo. A bateria não tem um polo positivo, e um polo negativo não é que nem a pilha tem também polo positivo e polo negativo eu liguei esse eletrodo na parte negativa então ele vai ser negativo lógico peguei esse positivo e liguei na parte né que está positiva beleza só que então, tem dois eletrodos todo mundo já sabe que como aqui ele é negativo significa que ele vai atrair cargas positivas é evidente aqui é negativo então ele atrai cargas positivo né então ele atrai cargas o que negativas, isso a gente viu bem na eletrólise ígnea tá. só que eu só tenho dois eletrodos para duas substâncias, aqui eu tenho quatro substâncias, eu tenho o metal sódio eu tenho o cloro eu tenho hidrogênio e eu tenho oxigênio porque a água naturalmente ela já está presente, né? então isso não faz parte de tanta reação, então eu tenho quatro componentes para se carregar em dois pontos como que eu vou fazer isso? aí pessoal, que vem a dificuldade da eletrólise aquosa parte 2 a parte 1 está nessa reação, a parte 2 é o que e vai existir uma competição entre os positivos. Vai existir uma competição, tá? O Na mais e o H mais vai estar tá aqui, ó, ó. O Na mais e o H mais eles vão descarregar aqui no eletrodo, aqui no eletrodo negativo. Deixa eu colocar aqui, ó, mais pertinho. O eletrodo negativo vai atrair os positivos. Mas quem vem primeiro? Agora a gente vai ver. E o negativo? O negativo é o cloro menos, não é isso? E o OH menos. Então vai ter uma competição. Entre as duas partes positivas para ir para o eletrodo negativo e as duas partes negativas para ir para o eletrodo positivo vai ter uma competição e só um vai ganhar daqui, só um vai ganhar daqui. Ou seja, das quatro substâncias que eu tenho só duas ganham porque só tenho dois eletrodos. Então existe uma tabela de facilidade de descarga, ou seja, facilidade do positivo vir para cá e do negativo vir para cá. E existe uma facilidade nós vamos ver essa tabela agora na transição e conversar um pouquinho com ela dá uma olhadinha aí bom pessoal então vamos olhar a tabela aqui ó essa tabela é a facilidade de descarga em ordem crescente né você vê a setinha ela vai aumentar então aqui tá os menos e aqui tá os mais e a minha referência aqui ó é h mais da água e o h menos que vem da água então tudo que está acima deles vai descarregar primeiro que tudo que está embaixo ele não vai descarregar. Ou seja, como a ordem é crescente, vamos analisar um por um. No polo negativo, descarrega o quê? As partes positivas. Então esses aqui são os, os, os mais fracos para descarregar. Ou seja, família 1A e família 2A e o alumínio. Aí você tem o hidrogênio com o mediador, e acima do hidrogênio, são os que mais descarregam facilmente. Que é os demais cátion. Então, em resumo, pessoal, família 1A, 2A e o alumínio são os que descarregam menos. Aí você tem o H, e depois do H, você tem os demais metais. Não é tão difícil assim de decorar, não é verdade? Família 1A, 2A e alumínio são os primeiros. Depois o H, e depois o resto. Em ordem do que, pessoal? Crescente. Então, esses aqui têm maior facilidade do que o H, e maior facilidade que a família 1A, 2A e alumínio. Ok? No ando positivo, pessoal, ou seja, nesse polo aqui vai descarregar os negativos, não é verdade? Então, aqui os negativos, e a mesma coisa. Primeiro, aqueles ânions oxigenados e o fluoreto. Então, todos os ânions oxigenados e o fluoreto são os que menos descarrega. depois o OH-, e depois o resto, ou seja, aqueles que não são oxigenados. Ok, pessoal? Então, é essa tabela que aumenta. Né? De baixo para cima, ok? Então vamos voltar o vídeo para a gente trabalhar naquilo que nós estamos fazendo a eletrólise do quê? Do NaCl. Não é verdade? Então eu tenho a competição de quem? Vamos ver a competição aqui. Ó. Eu tenho o Na, então o Na está aqui, ó, ok? E eu tenho H, os dois competindo. Já no, no, nos negativos, eu tenho quem? O OH-, não é verdade? E o cloro Pessoal, entre esses dois, quem descarrega primeiro? O H. Então, o NA não descarrega na eletrólise aquosa. Se eu tenho os dois negativos, quem descarrega primeiro? O cloro menos, não é verdade? Então, o cloro menos descarrega e o H descarrega. Né? Então vamos voltar para o vídeo com essa consciência aí, tá? Então vocês viram aí, pessoal, que dentro das competições positivo e negativo, quem vai vencer o positivo, quem vai vencer é o hidrogênio, e do negativo, quem vence é o cloro. Então eu já posso jogar isso aqui fora, porque eu não vou usar, não vai ganhar, e isso aqui joga fora. Aí o que, que vai acontecer? Eu vou usar essa parte negativa, produzindo o que? Cloro gasoso. Então quem venceu do negativo? O cloro menos, então ele vai produzir o que? O cloro gasoso de um lado. E o positivo, quem venceu foi o hidrogênio, então dos dois quem ganhou foi o H, que vai produzir o que? O gás hidrogênio, ok? Então vamos fazer isso aqui, ó, bonitinho. Mas aqui, pessoal, veja bem, eu tenho quatro reações para trabalhar aqui. Nossa pessoal, como? Eu tenho a dissociação do sal na forma aquosa, eu tenho isso aqui, eu tenho a autoionização da água, e as duas quem ganhou, a parte negativa e a parte então, sempre, pessoal, numa eletrólise aquosa, eu vou ter quatro reações. Sempre da água, por isso é aquosa, sempre do sal ou do óxido, se for colocar, mas geralmente é sal, sempre do sal, sempre da água e sempre os dois. A parte positiva que ganhou e a parte negativa que ganhou. Então, vamos pela ordem aqui. Ó. Eu vou pegar do NaCl, tá ó, NaCl. Que eu coloquei na presença de água, formou Na, mais e Cl-, menos, beleza? E da água, olha aqui, ó, vou colocar da água, que formou H, mais e OH-, menos. pronto, sempre os dois, sempre o sal que você está trabalhando, sempre da água, e os dois que ganhou. Então a parte positiva eu vou colocar aqui agora, H, mais, que eu já fiz, 2H, mais, mais dois elétrons. Mais H2. E a parte negativa que ganhou, que é o 2 cloro menos, formando cloro mais dois elétrons. Aí o que, que eu vou fazer, pessoal? Eu vou cortar quem tiver que cortar, vou somar quem tiver que somar para fazer a minha reação. Então tá aí as quatro reações de eletrólise aquosa e a gente vai terminar. Então vamos analisar um por um. NaCl, veja bem que eu não tenho nenhum NaCl mais. N né? a mais também não tem. O cloro menos eu tenho, eu tenho um cloro menos aqui, o um cloro menos aqui. Só que aqui eu tenho dois aqui, eu tenho um. Então para eu poder cortar, eu vou multiplicar por dois. Então dois, dois e dois. Ok? Então o que, que eu posso fazer? Eu posso cortar esse cloro com esse cloro, certo? Vamos para a água. A água não tem outra água aqui, então vamos para frente. H tem, ó, tem aqui e aqui. Na mesma situação do cloro. Aqui é 2 aqui é 1. Um. Então, o que eu vou fazer? Multiplicar por 2. Então fica 2, 2, 2. Então o que eu posso fazer? Cortar hidrogênio com hidrogênio. O H- não tem outro H- OH aí. Ok. Vamos passar o H, já fiz. Os elétrons tem. Então, ó, aqui dá para cortar belezinho sem fazer nada. H2, não tem outro H2 e também não tem o um cl Pronto, cortei o que tinha que cortar, fiz o que eu tinha que fazer. Agora eu vou somar as reações. Aqui eu tenho o quê? 2 NaCl no estado que? Sólido mais a água que eu coloquei para dissociar. Olha aqui que legal. Então a água, bonitinha, líquida. E vai produzir o que, pessoal? Vai produzir 2 Na+ mais 2OH- mais o gás hidrogênio, mais o gás cloro. Pode deixar assim, tudo bem, ou você pode juntar essas duas aqui, ó. Por quê? Porque se você junta NA mais OH-, dá o hidróxido de sódio, dá a soda cáustica, ok? Então, se você quiser, vamos melhorar aqui, ó. Ou seja, aí fica 2 NaCl mais 2H2O, que vai produzir 2 NaOH, né? porque foi 2 de cada, mais H2 mais Cl2. Pessoal, resumindo: a eletrólise aquosa do cloreto de sódio produziu o gás hidrogênio, produziu o gás cloro, além de soda cáustica, ou seja, o meio vai ficar extremamente alcalino, básico, vai, pro, vai produzindo. Isso é, acontece? Tá? Vai produzir hidrogênio, gás hidrogênio, que é um gás explosivo, e o gás cloro, também usado industrialmente. Então, essa é a função da eletrólise: é obter substâncias que a gente não encontra na natureza de maneira industrial. Por exemplo, banhar ouro. Já viu bijuteria banhar ouro? O que, que é banhar? A pessoa pensa que ele vai derreter o ouro e vai pegar a corrente e jogar lá e tudo não é isso. E vai pegar uma solução de cloreto de ouro, fazer a eletrólise, aí a parte do ouro vira metálico e vai. Aí ver o eletrodo e ele coloca a correntinha. Aí o ouro vem aqui, descarrega em ouro que é mais para o ouro zero, banhando a correntinha. E existem outras aplicações. Que no final do vídeo eu posso até comentar mais e tudo. Mas, isso aqui é eletrólise e sacosa. Vamos fazer alguns exercícios para você ficar legal, porque realmente isso aqui não é fácil. Né? São quatro reações complexas, mas você tem que saber que sempre o sal, sempre a água, sempre essas duas reações, acabou. E essa aqui é de quem ganhou, a parte positiva e a parte negativa. Vamos fazer três exercícios, que aí você vai sair daqui, ó, filé do boi na transição. Pessoal, uma experiência bem legal foi a eletrólise aí do bicarbonato de sódio em água. Então, a eletrólise aquosa, né? Quando a gente coloca a eletrólise aquosa, pessoal, e mistura esse bicarbonato com a água, os íons que vêm do bicarbonato, né, que é o Na e o carbonato, ele perde né, a corrida dos H+, que vem da água e dos OH-, que também vem da água. essa então, aqui é uma experiência que os meus alunos fizeram, foi muito bacana. Então, você vê aqui, ó, que existe um gerador de energia, que é uma bateria, né? Essa bateria, ela vai fornecer, ela vai fornecer energia para que a reação ocorra. Aqui tá os eletrodos inerte, que no caso ele usou grafite, beleza? E ele vai ele vai fornecer aqui, ó, 220 volts de corrente contínua para poder fazer essa reação. Aí, se ele ligou no polo positivo, então aqui vai ser o polo positivo, o eletrodo aqui do polo positivo. Aqui ligou no polo negativo, então aqui vai ser no polo negativo. Pessoal, no polo positivo, o que, que ele atrai? Ele atrai cargas negativas, que é o gás o oxigênio, que isso não é importante nessa experiência. O importante é o outro polo, pessoal, é o polo onde o hidrogênio vai. Porque o hidrogênio ele vai para o polo negativo, ou seja, o polo negativo ele é o cátodo. Então, no cátodo, produz o gás hidrogênio, que é um gás explosivo, é um gás de combustível de foguete que hoje está sendo utilizado, né? muitas experiências, para fazer combustível de carro. Né? Fala aí o carro movido a água. Na verdade, o carro não é movido a água, é que na, no motor do carro. Coloca a água, quebra a molécula da água, produzindo hidrogênio. Então, olha aí para você ver, bem legal, a experiência é bem bacana. Todo o sistema montado aí ó, de eletrólise. Então, vai chegar aí, e se você observar, olha que bacana, ó, você pode perceber os gases saindo. Né? De um lado, gás oxigênio, e do outro lado, gás hidrogênio. Então, o que, que ele está fazendo? Ele está coletando o gás hidrogênio aqui ó, nessa mangueira borbulhando aqui, ó, na detergente, né, no sabão aqui, para fazer bolhas, para provar que o gás está saindo aqui. Então o que, que ele vai fazer? Ele vai pegar e vai colocar um fósforo, vai acender o um isqueiro aqui, ó, para você ver uma pequena explosão, porque o hidrogênio ele é explosivo, né? Então é bem bacana mesmo. E aí você vai ver o barulho, né, da experiência que é bem bacana. Então dá uma olhadinha aí, ó. Percebeu o barulho? Então, é esse barulho que aparece. É bem bacana e é uma experiência de eletrólise aquosa produzindo o quê? O gás hidrogênio, ok? Aqui, ó, os polos positivos negativos, bonitinho. E encerramos essa parte de eletrólise bem bacana para você, hein?